item de número 8. Processo número 48500005405 de 2015. Recurso administrativo interposto pela Companhia Hidroelétrica de São Francisco, CHESF, em face do auto de infração número 125 de 2015, lavrado pela Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, a SFE, que aplicou penalidade de multa em decorrência de fiscalização dos empreendimentos otorgados à recorrente. Relator diretor Thiago de Barros Correia, e há um pedido de sustentação oral para este item. A ação fiscalizadora ocorreu no dia 8 de abril de 2015 e teve como objetivo inspecionar os seguintes empreendimentos otorgados à Companhia Hidroelétrica do São Francisco, a CHESF, por meio das respectivas resoluções autorizativas da ANEEL. A implantação do segundo transformador de aterramento em 69 kV, na subestação Russas 2, resolução autorizativa número 2412 de 2010, a implantação do terceiro transformador trifásico 230-69 kV e conexões das subestações Russas 2, resolução autorizativa 2823 de 22 de março de 2011, e o lançamento do segundo circuito e a instalação dos módulos de entrada da linha de transmissão 230 kV Banabuiú, Mossoró 2, e a recapacitação da linha de transmissão 230 kV Banabuiú, Russas 2, resolução autorizativa número 2173 de 2009. A metodologia adotada consistiu na comparação entre a data da conclusão estabelecida nos comandos legais e a data de execução, tomando como base as informações disponibilizadas pela transmissora no sistema de gestão de transmissão SIGET da ANEEL, abrangendo reunião com os representantes da transmissora, verificação in loco da situação dos empreendimentos e análise da documentação apresentada. Foram emitidos 3 relatórios de fiscalização, acompanhados dos respectivos termos de notificação, os quais registraram 2 constatações em cada uma das fiscalizações, uma não conformidade nos 2 primeiros e 2 não conformidades no último. Entre maio e junho, a CHESF manifestou por meio das cartas 42, 43 e 45, respectivamente. Em agosto de 2015, a SFE também enviou ao Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, 3 ofícios solicitando a apresentação de estudo com os impactos advindos do atraso para a integração dos empreendimentos. O ONS, em resposta, encaminhou 3 cartas com seu parecer sobre os impactos decorrentes do atraso da entrada em operação dos empreendimentos, os quais foram considerados na exposição de motivos referido ao auto de infração. Confirmadas as irregularidades e consideradas insatisfatórias ou descabidas as alegações apresentadas pela concessionária, a SFE concluiu pela instauração de processo administrativo punitivo em desfavor da mesma, emitindo em 11 de dezembro de 2015 o auto de infração número 125, que aplicou penalidade de multa do grupo 3, resultante em um valor total de multa de R$ 1.239.959,34. A concessionária foi notificada em 30 de dezembro e recorreu tempestivamente em 13 de janeiro de 2016. Em 20 de janeiro, a SFE concluiu a análise do pedido de reconsideração, por meio do qual revisou parcialmente a decisão constante do auto de infração. Em 1º de fevereiro, fui sorteado o relator do processo. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor Felipe Dias de Oliveira, representante da CHESF. Boa tarde a todos. Será objeto de nossa sustentação oral um ponto específico do auto de infração 125/2015, referente à dosimetria aplicada. A ação fiscalizadora teve como objetivo inspecionar atrasos no cronograma de execução de empreendimentos otorgados à CHESF por meio de resoluções autorizativas. Será objeto de nossa argumentação a dosimetria aplicada nos atrasos associados apenas à resolução 2173/2009, referentes ao segundo circuito da linha de transmissão 230 kV Banambuiú, Mossoró 2, e a recapacitação da linha 230 kV Banambuiú, Russas 2. Na dosimetria aplicada, os mesmos percentuais foram utilizados para o atraso da linha e da recapacitação. Destacamos os percentuais aplicados nos quesitos gravidade, 50%, danos, 5%, e abrangência, 3%. Nesse sentido, o auto de infração totalizou um percentual de 0,03568% do faturamento da CHESF,
que resulta em uma penalidade de aproximadamente R$ 1.240.000. Nesse ponto, cabe destacar a carta do ONS de 28 de agosto de 2015, constante no processo, em que podemos concluir que não houve danos ao serviço e ou aos usuários, com os atrasos no cronograma de execução da linha e da recapacitação. No recurso administrativo interposto pela CHESF, questionamos a razoabilidade e a proporcionalidade dos valores adotados pela SFE, nos quesitos gravidade e abrangência. Adicionalmente, questionamos a atribuição do percentual de 5% no quesito danos aos usuários. Então, na análise realizada pela SFE, no pedido de reconsideração, a SFE reconheceu que não houve danos aos usuários. Entretanto, os percentuais aplicados para gravidade e abrangência não foram reavaliados. Com isso, o percentual foi alterado para 0,03478% do faturamento da CHESF, que resulta numa redução mínima de R$ 31.000, já aproximadamente R$ 31.000. Quando observamos os percentuais que têm sido aplicados pela diretoria em outras transmissoras, também motivados por atrasos no cronograma de execução de resoluções autorizativas, verificamos que o percentual que está sendo aplicado pela SFE, neste caso, a CHESF, é de 2,8 a 5,3 vezes maior. Destacamos o processo da CEMIG, aí em vermelho, onde iremos explorar mais adiante. Se compararmos os percentuais com os próprios percentuais que têm sido aplicados à própria CHESF, verificamos que esse percentual é de 1,6 a 4,6 vezes maior com os que têm sido aplicados à própria CHESF. Logo, concluímos que houve excesso. E de forma a caracterizar esse excesso, né, de forma a caracterizar o percentual excessivo aplicado à CHESF, iremos explorar o auto de inflação 93 da CEMIG, votado pela diretoria em julho de 2015. Foi objeto do referido auto de inflação 4 não conformidades, sendo que 3 relacionadas à recapacitação. É importante lembrar que uma das não conformidades da CHESF também é um atraso de uma recapacitação. Então, das 3 não conformidades associadas à recapacitação da CEMIG, uma foi convertida em advertência. 2 resultaram em penalidades. Uma delas no valor de aproximadamente R$ 360.000 e a outra no valor de R$ 100.000, aproximadamente. Quando observamos os percentuais de dosimetria aplicados à CEMIG, verificamos que os percentuais são bem inferiores se comparados com o da CHESF. Notem que a soma das 2 não conformidades da CEMIG ainda é menor que a atribuída à CHESF, que foi de R$ 547.000. Ou seja, se somarmos as 2 multas aplicadas à CEMIG referentes a 2 não conformidades de atraso, mesmo assim, é menor que foi aplicada à CHESF. Para a CEMIG, foi atribuído um percentual de 15% no quesito gravidade, no caso em que houve danos aos usuários. No caso em que não houve danos aos usuários, foi atribuído um percentual de 10% no quesito gravidade. Entretanto, para a CHESF, em que não houve danos aos usuários, tá certo? Foi aplicado um percentual de 50%. No quesito abrangência, o mais interessante deles, foi aplicado um percentual de 2,5% no caso em que houve impacto sistêmico na CEMIG. E um percentual de 1,2% no caso em que houve impacto local na CEMIG. Entretanto, para a CHESF, em que a SFE reconheceu que houve apenas impacto local, foi aplicado um percentual de 3%. Diante do exposto,
considerando que no quesito abrangência é avaliado o impacto e a proporção do empreendimento sob a concessão da transmissora, e considerando os princípios da isonomia, proporcionalidade e razoabilidade, o percentual adequado a ser aplicado à Chesf deveria ser inferior a 1,2%. Em busca desse percentual adequado, apresentamos o auto de infração 69/2014, votado também recentemente pela diretoria em julho de 2015, em que foi atribuído um percentual de 1% no quesito abrangência para uma infração também associada a um atraso de recapacitação. Nesse sentido, os percentuais mais adequados no quesito gravidade e abrangência deveriam ser 10% e 1%, respectivamente, que resulta em uma penalidade de aproximadamente R$ 78 mil ao invés de R$ 547. Diante do exposto, considerando que os mesmos percentuais foram aplicados para a linha, atrasos na linha e atrasos na recapacitação, obtemos um percentual de 0,0854% para o AI-125, que está mais adequado com o que tem sido praticado pela diretoria recentemente, resultando em uma penalidade de 270 mil ao invés de 1 milhão e 200. Nesse sentido, o percentual de 0,03478% foi excessivo se comparado com os percentuais de multa aplicados pela diretoria da ANEEL em obra de resoluções autorizativas. À luz dos princípios da isonomia, proporcionalidade, razoabilidade, deve-se aplicar os mesmos critérios nos quesitos gravidade e abrangência de processos de mesma natureza julgados pela diretoria. Não foram identificados, isso é importante destacar, senhores diretores, que não foram identificados danos para o sistema e nem eventuais vantagens oferidas pela concessionária. A própria SFE reconheceu isso. Então a Chesf requer que o valor da penalidade seja reavaliado e alterado para 270 mil. Por fim, gostaríamos de destacar que em 15 de abril, há pouco tempo, a diretoria, motivada pelo histórico de percentuais aplicados em casos similares, reavaliou os percentuais que foram aplicados à CETEP no auto de infração 103/2015. Agradeço a atenção e estou à disposição para quaisquer esclarecimentos. Muito obrigado. Obrigado. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Então, trata-se da análise de recurso administrativo interposto pela Chesf em face do auto de infração número 125. Inicialmente, a concessionária requer a nulidade do auto de infração em decorrência do descumprimento pela ANEEL do prazo de 45 dias para análise de sua manifestação nos termos de notificação. Lembro que, contudo, existe a súmula ANEEL número 12, que pacificou a questão e definiu que os prazos previstos no referido ato normativo são impróprios à administração pública e a sua inobservância não acarreta nulidade. Passo ao resumo, então, das não conformidades apontadas nos respectivos relatórios de fiscalização. Então, não conformidade N1 do relatório de fiscalização número 55, antes do cumprimento do prazo de 1º de junho de 2011, fixado na resolução autorizativa número 2416, para o segundo transformador de aterramento em 69KV. A não conformidade N1 do relatório de fiscalização 56, antes do cumprimento do prazo de 30 de março de 2013, fixado na resolução autorizativa 2823, para a entrada da operação comercial do terceiro transformador trifásico 230-69, nas subestações Russas 2. A não conformidade N1 do relatório 65, ao descumprimento do prazo de 26 de maio de 2011, fixado pela resolução autorizativa número 2173, e a N2 do mesmo relatório de fiscalização, ao descumprimento do prazo de 26 de julho de 2011, para a conclusão da entrada da operação comercial da recapacitação da linha de transmissão 230 Banabuiú, Russas 2. Da análise da exposição de motivo de auto de infração formulada pela SFE, extrai-se que a interessada fundamentou sua defesa frente à não conformidade nenhuma apontada nos relatórios de fiscalização 55 e 56, na existência de dificuldades e atrasos decorrentes de processo de licitação e a limitação de ações em função da submissão
a Lei 8666. Tais argumentos não excluem a recorrente de suas responsabilidades, dado que a transmissora responde solidariamente pelos atrasos provocados pelos fornecedores, independente da forma como são contratados. A licitação de serviços e equipamentos deve ser prevista no planejamento da transmissora quando a execução dos empreendimentos é a gestão exclusivamente de sua responsabilidade. Instada a pronunciar-se sobre contentes semelhantes, a Procuradoria Federal junto à ANEEL. Tem sustentado que as empresas públicas e sociedades de economia mista no desempenho de atividades econômicas não podem gozar de privilégios não existentes a outras empresas e concessionárias. Tal tema já foi discutido diversas vezes no âmbito da diretoria da agência, que já decidiu por unanimidade, passou a questão de forma reiterada. Da mesma maneira, editou a súmula número 13, de 2010, que traz os seguintes termos. A sujeição ao processo estatutário previsto na Lei 8666 não isenta a responsabilidade do agente do setor elétrico pelo descumprimento de prazos estabelecidos nos atos de outorga. Ainda no âmbito da fiscalização 55-56, a recorrente aponta as dificuldades de liberação da barra de 69 para execução das atividades do empreendimento por parte da distribuidora, bem como restrições operativas impostas pela ANEEL. Sobre este aspecto, compartilho o entendimento da CFE, que para o caso concluiu que as interações envolvendo a distribuidora local e o ANEEL e a transmissora para execução de intervenções no Sistema Interligado Nacional são atividades intrínsecas à gestão do seu contrato de concessão e eventuais negativos de desligamento e reprogramações fazem parte do risco do negócio e não se aplicam como justificativo para os atrasos da execução das obras. Quanto às alegações do auto de infração, deu-se após a conclusão dos empreendimentos, entendo que a constatação do atraso em momento posterior à entrada em operação não anula a não conformidade apurada pela fiscalização. Em relação à não conformidade de nenhum constante relatório 65, a recorrente argumenta a responsabilidade dos órgãos ambientais pelo atraso verificado. Entretanto, a SFE aponta que os documentos apresentados pela transmissora mostram que a consulta sobre procedimentos necessários ao licenciamento do novo circuito somente aconteceu em setembro de 2011, data posterior ao prazo fixado pela resolução para sua entrada em operação. Quanto à alegação da transmissora de que a resolução não faz qualquer menção à necessidade de licenciamento ambiental, a SFE ressalta que a ANEEL autoriza a implantação de reforços nos termos encaminhados pela própria transmissora, que é em suma responsável pelas informações encaminhadas. Assim, sobre a não conformidade de nenhum do relatório de fiscalização 65, concluo que os argumentos apresentados pela recorrente não foram suficientes para descaracterizar a mesma, tampouco afastam a responsabilidade da transmissora pelo descumprimento da respectiva resolução autorizativa. Já para a não conformidade N2, também do relatório de fiscalização 65, a recorrente aponta problemas de baixo desempenho da única empresa que teria participado do certame licitatório. A exemplo do já exposto quanto da análise das alegações, das não conformidades apontadas no relatório de fiscalização 55-56, reitero que a transmissora responde solidariamente pelos atrasos provocados pelos fornecedores, independente da forma como eles são contratados. Percorrida a análise do mérito das não conformidades presentes no auto de infração em questão, verifico que em seu recurso a Chesf reiterou argumentos já apresentados em sua manifestação ao termo de notificação. Portanto, sobre esse aspecto, eu identifico fato novo que possa provocar a reforma da decisão já proferida pela SFE. Contudo, em seu recurso, a Chesf também questionou a razoabilidade e proporcionalidade dos valores adotados pela SFE para caracterizar a gravidade e abrangência da infração, os quais foram considerados a dosimetria utilizada no cálculo da multa. Destaca a SFE que a dosimetria utilizada está aderente à legislação em vigor e ainda foi calculada levando-se em consideração, além da abrangência e da gravidade da infração, os danos dela resultantes para o serviço e para os usuários, a vantagem oferida pelo infrator, a existência de sanções anteriores e a ocorrência de reincidência, em atendimento aos artigos 15 e 16 da Resolução Normativa número 63. Com o objetivo de resguardar os princípios da razoabilidade, da proporcionalidade e da motivação dos atos administrativos, a SFE apresentou exposição de motivos do auto de infração com as tabelas e as memórias de cálculo da multa aplicada. A concessionária também questionou a atribuição do dano de 5% para não conformidade N1 e N2 no relatório de fiscalização, segundo a Chesf, em decorrência dos atrasos da implantação dos empreendimentos, que são objeto dessas não conformidades, não houve qualquer tipo de prejuízo concreto. De fato, analisar a carta ONS número 1.1467, de 28 de agosto de 2015, cujo conteúdo foi citado no auto de infração para motivar as atribuições de dano, consta que, apesar das situações de sobrecarga, o carregamento foi reduzido com a adoção de medidas operativas, não tendo ocorrido corte de carga. Também constam dessa carta as seguintes informações que corroboram a alegação de que não houve dano.
É, e aqui a gente transcreve os parágrafos da carta ONS. Dessa forma, entendo que a atribuição de 5% ao dano, como até o próprio juiz de reconsideração da SFE já tinha sinalizado, deve ser retirada. A tabela 1 e 2, a seguir apresenta os cálculos da nova dosimetria, retirando os 5%, dá o valor ainda de um valor bastante expressivo, de R$ 547.000 para cada uma das não conformidades. Já a tabela 3 apresenta um resumo das infrações apontadas, e aí a gente verifica que a multa é reduzida somente em R$ 30.000, de fato. É, lembro que é preciso atenção também à definição do contrato, no caso, para verificar o limite de 2%. O contrato aqui é o contrato 61 de 2001, um contrato com uma RAP bastante elevada, não é desses contratos mais recentes. A gente transcreve as cláusulas, verifica a RAP dos 12 meses referentes ao exercício e se verifica que o limite não é alcançado. Então, entendo que a dosimetria está adequada e não merece reparação. Em relação à análise da sustentação oral feita pelo representante da CHESF, eu gostaria de mencionar que, embora sejam casos semelhantes, eles não são exatamente iguais. A primeira coisa que eu destaco nessas duas não conformidades é a existência de um fator de reincidência de 1,5, que é a decorrência do artigo 16 da resolução normativa. Então, quando a concessionária alega até 1,6 maior do que as minhas multas anteriores, exatamente quando a reincidência já responde por praticamente toda essa diferença. Além disso, no caso da gravidade, o que motivou é que, embora fosse a recapacitação em um circuito em 230, o atraso foi, no caso do circuito, de 1.453 dias, com a obra que implicava em risco elevado de corte de carga e que teve que trabalhar com sobrecarregamento da linha e com cooperação para evitar que o corte ocorresse. Ou seja, era uma situação de risco potencial elevado, por isso a gravidade. No caso da recapacitação, a motivação é no sentido de que o atraso foi de 1.392 dias e também com risco de corte de carga. E houve um sobrecarregamento de 105% na linha Manabu e Russas 2 por conta desse atraso. Basicamente, aqui também há um pouco de sorte, porque a geração eólica foi baixa. Então, isso entra na motivação. No caso da abrangência, não é só o fato de ser local. A SFE também aponta que, além do impacto local, foi considerado o peso desses investimentos na RAP do contrato. Então, isso faz com que fique um pouco mais elevado. Eu confesso que esses valores sempre me assustam de multa. E aí eu me debrucei na dosimetria, a gente tinha inicialmente pautado como bloco, eu retirei de bloco porque eu queria analisar. Mas aqui, no caso concreto, eu não vejo como aliviar, no sentido de que a dosimetria calculada pela SFE me parece adequada. Então, aqui não vejo como haver uma redução. Então, diante do exposto e do que consta no processo 48.500.005405 de 2015-14, voto por conhecer do recurso apresentado pela CHESF para, no mérito, dar-lhe provimento parcial, no sentido de reconhecer já o juiz de reconsideração da SFE e retirar o dano ao usuário nas não conformidades 1 e 2 do auto de infração 65, da relatória de fiscalização 65. Alterar a penalidade de multa imposta no auto de infração 125 para o valor de R$ 1.208.682,33, que representa 0,03478% do valor relativo ao faturamento anual percebido pela CHESF durante o período compreendido entre novembro de 14 e outubro de 15, conforme disponível no balancete mensal padronizado. E, para efeitos de recolhimento da multa, deve-se observar as disposições do artigo 24, parágrafo único, e artigo 25 da Resolução Normativa 63. Ao voto. Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria decidiu, por conhecer do recurso apresentado pela CHESF, para, no mérito, dar-lhe provimento parcial, no sentido de alterar
a penalidade de multa imposta pelo auto de infração número 125/2015 SFE para o valor de R$ 1.208.682. Bem, eu acho que nós podíamos interromper a reunião agora e retomamos às 14h30, estamos de acordo? Então fica interrompida a reunião e retomaremos às 14h30. Bom almoço a todos.